Olá, amigas, muito bom dia. Espero que este vídeo vos encontre de perfeita saúde. Então, hoje vamos fazer esta botinha de bebê. Vejam que bonita que fica. O lacinho ainda não cozi, ainda está solto. Então, ela tem um caninho alto, como podem ver. Mas eu acho mais graça dela estar assim. Sempre fica aqui a pernita, toda a perninha bem quentinha. Então vamos lá começar, pois este lacinho é para ser cozido ali. Eu tenho aqui mais um, que é depois para a outra botinha. Então vamos lá começar. Vamos também precisar de uma agulha grossa, tropeçaria. E vamos usar a agulha número 3,5. Então vamos lá começar. Só vou baixar aqui um pouco a minha câmera. Olha lá, ela bebê, assim com uns brilhantinhos. Agulha número 4. As minhas lãs eu compro na Escócia, porque é na Escócia que eu estou a morar. Houve uma amiga que me perguntou, mas eu compro as minhas lãs na Escócia. Então para começar, vamos fazer 30 correntinhas, ok? 30, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze e treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e uma 30. Faço mais duas, que é depois para virar o nosso trabalho. Uma e duas. E venho na quarta. Uma, duas, três, na quarta. E levante em ponto alto. Então vamos levantar as nossas correntinhas todas em ponto alto por 4 voltas. Ok? Vamos fazê-las por 4 voltas. Eu já tenho aqui um mais avançadinho. Aqui já com as 4 voltas. Como podem ver, tenho as 4 voltas, uma, duas, três e uma 4. Então, vamos agora fazer as nossas diminuições. Então, vamos contar, fazer 10 pontos altos. Então, dois, que as correntinhas, né? Dois, três e quatro. 5, 6, 2, 4, 6, 7, 8, 9 e uma 10. Tenho 10 pontos altos, 2, 4, 6, 8 e 10. Então vamos agora começar a fazer as nossas diminuições. Então, levanto um, fica na agulha. Levanto o segundo, fica na agulha. E agora sim, vamos diminuir aqui. Fizemos uma diminuição. Vamos no próximo, fica na agulha. Fica na agulha. E agora a segunda diminuição. Vamos ter que fazer 5 vezes. Então, temos duas, fica na agulha, no próximo, fica na agulha, e a terceira diminuição. Vamos ao próximo. Um, fica na agulha, terceira, e esta é a quarta. Vamos aqui no quinto.
E o quinto. Vejam, temos um, dois, três e quatro. Não, temos cinco. Vejam, um, dois, três, quatro, cinco. Temos as nossas cinco diminuições feitas, ok? Então, vamos agora fazer o resto dos 10 normais, como fizemos ao princípio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e o 10 é aqui na nossa terceira correntinha. Vamos subir 3 para virar, uma, duas e uma, três, e viramos. Vamos continuar com os nossos 10 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E um 10. 10 pontos altos. Vamos fazer novamente as nossas diminuições. Então, vem no próximo, levanta, fica na agulha. Próximo, levanta, fica na agulha. Agora, diminuímos. Uma diminuição, mas no próximo. Pode. Na agulha, fica na agulha, segunda diminuição. Temos aqui mais um, vejam. Ok? Então, como só temos mais um, vamos aqui e aqui entra imediatamente para ali, ok? Ok. Também podem fazer assim, querem ver? Vamos diminuir estes. Então, fizemos uma diminuição normal. Como só falta-nos três, é ímpar, a gente faz assim. Levantamos, levantamos, fica na agulha. E vamos levantar este também. Fica na agulha. Então, vamos diminuir aqui os três juntos. Assim, só ficamos, pois, com um e dois pontos para diminuir na próxima volta. Agora, vamos fazer os nossos 10 pontos. Um e dois, três, quatro, cinco, temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove e o 10 é nós na nossa terceira correntinha. Fizemos três correntinhas para virar. Um, dois, três. E viramos. Vamos fazer novamente os nossos 10 pontos altos. Dois. E 3, eu conto que as correntinhas como um ponto alto, ok? Temos 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E um 10. Okay. Nossos 10 pontos altos estão levantados.
Então agora só temos dois pontos para diminuir. Vamos levantar um, levantar o último. Dois e abaixamos. Na próxima só temos mais um. Então vamos levantar novamente os nossos 10 pontos altos. Um, dois, três e quatro. E cinco, seis, sete, oito, nove, dez na nossa terceira correntinha, e subo três correntinhas para virar o nosso trabalho. Levantar os nossos 10 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6 e 7, 8. 9 e 10. 10. Aqui só temos mais um para diminuir. Então vamos soltar este. Vamos para o próximo. Este a gente não faz, que é já para a diminuição, que é o último. Aqui este. Aconselho fazerem um ponto mais apertadinho, que é para não ficar aqui buraco no meio. E temos as nossas diminuições por completo. Já não se faz mais diminuições absolutamente nenhumas. Já temos as nossas diminuições. Após esta volta, vamos fazer o ponto para o nosso canto, para o nosso cano. O ponto do nosso cano eu fiz com o ponto leque cruzado. Então, vamos acabar aqui a nossa volta, que é para dar pois início ao nosso cano. Sou três, uma, duas e uma, três. Agora sim, vamos fazer o ponto leque cruzado. Então, no princípio temos de ter sempre as nossas correntinhas, certo? Vamos soltar este, o próximo, e vamos no próximo. Não se faz correntinhas absolutamente nenhumas de separação. Agora vamos trabalhar aquilo que deixamos para trás. Normal. Próximo. A gente salta este e vamos trabalhar este. Normal, ponto alto normal. Como a gente achou que este aqui está atrás, a gente vamos trabalhar agora este que está cá atrás. Vamos soltar este e vamos para este. Agora vamos trabalhar este que ficou cá atrás. Ok? Então, este ponto eu chamo-lhe o ponto leque cruzado. Vamos soltar este, vamos para este. Vamos trabalhá-lo assim por trás. Soltar este e este. Este é o ponto que eu estou a usar para fazer o nosso macacão, ok? O macacão ainda não o fiz porque acabou uma lã e hoje vou trabalhar. Assim que sair do trabalho, vou direto a comprar a lã. Por isso, peço desculpa em anotar o macacão, o vídeo do macacão feito. Acabou uma lã, eu ainda estou no princípio, que eu tinha feito um macacão, mas saiu mal, não gostei, então comecei por outro. Então, este ponto meio, o leque cruzado é o que temos, que eu estou a usar no macacão. Salto este e vou trabalhar o de trás. E faço um ponto alto aqui na nossa terceira correntinha, como fizemos no princípio. Ok? Levanto três, uma, duas e três.
e vir o meu trabalho. Salto este, venho aqui. Vou trabalhar o trás, que deixamos para trás. Vou, salto um, venho para o outro. Vou trabalhar o de trás, que deixamos. Aqui, faço-lhe o mesmo. Então, vamos fazer assim por 6 voltas. Aqui, se vocês já não precisam estar a contar os pontos, porque já sabem, vão sempre que apanhar aqui, quando acaba o nosso leque, como temos de soltar este, vamos para este, e a calha sempre aqui. Então, é aqui que eu venho apanhar os meus pontos, depois trabalho o de trás, deixamos. Então, vamos lá, venho aqui e faço o mesmo. Trabalho o de trás também. Esta voltinha é rápido, simples e fica uma lindeza. Se não quiserem pôr o lacinho, pois então não metam, metam outra coisa qualquer ou deixam ficar assim, sem lacinho. Eu achei uma graça pôr o lacinho. Aqui faço o mesmo aqui. E último. E venho nas minhas correntinhas, na terceira, e levanto com um ponto alto. Ok? Então, vamos fazer assim. Por 6 voltas, já temos duas. Chego aqui, levanto 3 e viro. Então, venho aqui, continuo a fazer o mesmo. Então, vamos trabalhar assim por 6 voltas. Já vou na minha terceira volta. Vamos lá. Já estou na minha quinta volta, fazendo sempre o mesmo. Pegando sempre aqui por trás, soltando um, trabalhando agora o de trás. Então, vamos fazer isto por 6 voltas. Já estou na minha quinta, só me falta depois mais uma. Então, vamos lá. Tenho as minhas 6 voltas, vejam, 1, 2, 3, 4, 5 e uma 6. Vejam que o efeito é lindíssimo, estão a ver? Muito bonito este efeito. Então, aqui eu faço uma correntinha e vou cortar a minha lã, mas vou cortar de maneira que me dê depois para cozer a minha voltinha toda à volta, ok? Mais. E aqui eu puxo o meu, a minha ponta. Aperto. Agora sim, vamos pôr a nossa lã aqui na nossa agulha de tropeçaria. E vamos cozê-lo. Que esta ponta mete para dentro aqui. Ok? Vou unir aqui bem embaixo e por aqui acima, que é depois para não ficar aqui esta ponta maior que a outra. Então, está bem unido. Como está bem unido, agora sim vamos cozê-lo. Aqui no princípio, a primeira pontinha ali, eu vou dar aqui 2 pontinhos, que é para ficar bem preso, ok? E bem preso, ok? Então, agora eu vou cozindo um ponto com ponto. Um ponto ali, outro ponto de lá. E assim, vamos cozê-lo com um ponto aqui, um ponto de lá. Vamos assim até ao final.
daqui, outro dali. Um ponto aqui, outro daqui. E vamos assim em toda a nossa volta. Vamos lá. Ou se quiserem fazer o cano de outra cor, também fica muito bonito. Já assim branquinho também fica. Vamos lá. E vou unindo sempre aqui embaixo. É para não ficarem corretas. Então vamos cozer por aqui e aqui embaixo também, ok? Vamos seguindo sempre até chegarmos aqui à ponta. Então, vamos lá cozendo. Como podem ver, esta voltinha foi feita num instantinho. Muito rápida de fazer, muito simples para quem está a iniciar agora com os crochês, que é o ideal. Continuando. Já estou a chegar aqui à minha, ao meu cantinho. Já estou na parte de baixo. Vocês conseguem ouvir as gaivotas? Fazem um barulhão. Não sei se conseguem ouvir este barulho horrível que elas fazem. Quando elas estão assim é porque algum barco de peixe está a chegar. É que eu vivo muito junto ao mar. Então, quando há algum peixe com um barco com peixe, elas ficam assim. Vocês sabiam que aqui na Escócia, se uma pessoa vai a comer na rua, seja o que for, um bolo, uma sanduíche, enfim, seja o que for mesmo, elas atacam-nos. É verdade. Houve uma vez, minha filha quis um hot dog, eu comprei-lhe um hot dog. Foi engraçado. Quando olhei para cima, haviam tantas à volta dela. Eu disse-lhe a ela: olha, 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 quem é que está aí em cima de ti? Olha, pobre coitada da minha filhota, só teve tempo de pegar no hot dog e mandar para cima de um banco. Estava lá, senão ela era atacada. Eu já fiquei com o meu pescoço arranhado por causa delas. Eu ia comer. Esta foi para um pacote de batata frita. As filhas da mãe atacaram-me e atacaram-me com força, que eu fiquei com o pescoço arranhado. E então, agora não se pode comer na rua. É uma tristeza. Mas elas aqui são tão grandes, estas gaivotas. Horríveis.
Horror. Incrível. Foi pena não ter o meu telemóvel ligado. Senão foi, gravava a minha filha a mandar o hot dog para cima do banho para não ser atacada aquelas gaivotas. Bom, então eu já cheguei no meu final, só que eu estou a fazer a segunda volta. Vocês sabem que eu faço sempre a minha costura a dobrar, certo? Sempre prefiro. Então, já estão a chegar no meu final. Depois só falta-me subir outra vez por aqui abaixo. Ok? É isso que eu apanhei fazer a segunda volta de costura. Mas assim que tenho a certeza que a criança pode mexer à vontade, que a minha botinha não se abre. Ups! Então vamos lá. Já se acalmaram. Oh, filha, não vais-te fazer novo agora. Então, eu vou acabando aqui a minha volta. E já volto. A minha filha foi lá fora dar pão a elas. Também deve ser por isso que elas andam ali meio estouradas. E que a gente, quando tem o pão, que já ninguém o come, a gente não está, mete ali no jardim, elas vão lá comer. Então, vamos aqui continuando. Que eu já volto para vos mostrar o final. Já fiz o meu final, venho aqui e viro a minha volta para o direito, ok? Ela fica já posta assim. Deixa. Essa botinha. Que linda que ela ficou. Agora, se quiserem pôr aqui o lacinho. Onde é que ela anda? Aqui. Metemos mesmo aqui em cima. Aqui. Para, no caso, quiserem depois levantar esta parte, não há problema nenhum. Esta também está, ainda falta-me cozer, veja. Ops! Soltou. Basta-me agora cozer aqui. O lacinho, aqui, ou se preferirem, podem pôr aqui. Só que aqui, ao levantar, pois, o cano, ela vai ficar para dentro do pezinho do bebê. Por isso, eu aconselho meter, a levantarem aqui um pouco e meter mesmo aqui onde a gente começa aqui no último ponto que a gente diminuiu, onde a gente vai fazer, pôr o nosso lacinho, que assim não há problema absolutamente nenhum para a nossa criança, ok? Então, mas pois isto é com vocês, se quiserem pôr este lacinho, eu vou pôr, porque acho uma gracinha o laço aqui. O outro caiu um para o chão. Enfim, e temos aqui as nossas botinhas, que me só falta pôr, pois, o lacinho. Estes trabalhos todos que eu estou a fazer de bebê é para oferecer na maternidade. Ok? Espero que gostem das nossas botinhas. E até lá, beijinhos. Fiquem com Deus. Deus vos abençoe a todas, amigas. Beijinhos. Vou apanhar aqui um laço. Pronto. Aqui está. Voilà. Beijinhos, amigas. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Deus vos abençoe a todas. Esta vai ficar aqui. Vejam que num instantinho a gente fez aqui a nossa botinha. Beijinhos!